todos bem-vindos. Nós estamos iniciando o nosso momento de reflexões. Nessa manhã, a nossa fonte consultada é o livro Agenda de Luz, uma psicografia do nosso querido Francisco Cândido Xavier, por espíritos diversos. Nossa mensagem de hoje se intitula No Lar. E essa mensagem é do benfeitor Emmanuel. Vamos então para as nossas reflexões desta manhã? No lar. Abraça então, no lar em que te situas, o cadinho da tua própria purificação à frente da vida. E convertendo-te no santuário familiar, em servo do amor que auxilia sempre, dele desferirás teu grande voo em serviço da humanidade inteira. Sê afável com os teus, sê gentil em casa, sê generoso onde estiveres. Quando estiveres à beira da impaciência ou da ira, perdoa 70 vezes 7 vezes e adota o silêncio por gênio guardião de tua própria paz. Compadece-te sempre. Habituemos a ignorar todo o mal, fazendo todo o bem ao nosso alcance. Emmanuel. Que Jesus abençoe a nossa semana, que possamos permanecer nas vibrações da sua paz e da sua luz. Até a próxima segunda-feira, amigos. Gratidão.